início. Isto é uma obra que é 1300 metros, uma rua de 1300 metros, portanto, que é para com acabamento em pavé. Pavé e lancilo. Portanto, estou aqui a organizar o início dos trabalhos. Começamos ontem aqui a colocação do lancilo. Vamos começar hoje a colocação do pavé. Isto é uma obra que, se correr bem, penso que o máximo em 3 meses, ficará concluído. A nossa expectativa é fazer esta obra entre 2 a 3 meses. Portanto, estamos a falar junho, julho, estamos a falar em meados de agosto. Estamos a trabalhar com pessoas com mão de obra que é local. Isto ainda está numa fase que a produtividade, o rendimento do trabalho, neste momento ronda os 50%, mas eu penso que daqui a 2 semanas já estará à volta de 80% a 100% daquilo que nós pretendemos. Ainda estamos numa fase de formação às pessoas, dizer como é que se faz, como é que fica bem, etc. Portanto, isto é um trabalho que demora algum tempo, cá há muita gente que não tem formação, mas penso que dentro de duas semanas temos equipas em cada atividade já a fazer um trabalho razoável.